Gustavo. Boa jogada do Gustavo. O Emerson Carioca ficou pedindo. Vamos ver o que ele vai fazer. Na cara do gol, a chance, bateu! Pra o gol! Jogada ensaiada mais uma vez, Daniel Van Sant, Emerson Carioca, de perna esquerda, cruzou para o meio da área! Gol do Remo! Tem uma impressão de gol contra, mas quem saiu comemorando para cima do Gabriel Honório. Deixou com o Emerson Carioca, pé direito, puxou, chutou e Edson defendeu! Dessa vez acertou o alvo, Emerson Carioca, o Edson. Carlos Alberto, vem pra bola, pé direito, cobrou fechado, no segundo pau, olha o gol! Gol! Na cobrança de escanteio, você vai rever. Cipe, faça o jogo junto com a gente. Reestreia do Bainão, Série C do Campeonato Brasileiro. Remo chegando com o Eduardo Ramos. Puxou o Emerson Carioca, vai sair cara a cara, chutou pra fora. Recebeu do jeito que sou. Vai sendo logo na sequência. Vem o Remo, Emerson Carioca. Abriu com o Yuri. Entrou na área, fez o cruzamento, Gustavo Ramos sozinho! Gol do Remo! O cara com 30 anos sabe, conhece o corpo. Olha a chegada por ali, Emerson! Pancadaça pra linda defesa do Felipe! Que chute perfeito, venenoso do Emerson Carioca! De novo, mandou bola fechada para o Rafael, saiu, olha o toque de cabeça, Emerson Carioca! Gol do Remo! Aí a vibração dos jogadores comemorando, Emerson Carioca! Emerson Carioca consegue desvio de cabeça, chega até Alex Sandro, pede na frente, recebe, invadiu a área, perigoso, bateu de biquinho, Felipe! Coloca pra fora mais uma vez o goleiro do Tombense. 1-0 o gol do Everton, com esse resultado, vai assumindo a sexta colocação do Grupo B. Mas por aqui vem o Remo. Curte pra Eduardo Ramos. Lançamento à frente pra velocidade de Emerson Carioca, vai chegar, bateu de primeira, bateu pra fora! Bateu na rede pelo lado de fora. No escanteio. Bola chegando para a área. A cabeçada! Gol! É do Leão! É do Leão! Emerson Carioca! Eu dizia, o perigo ainda não passou. Aí veio o escanteio, Diogo Sodré. Um tapa pro meio, Emerson Carioca vai ficar com ela, já girou pra cima da marcação. Escapou bem, trouxe pra dentro, vai bater, bateu no canto. A bola passou pertinho e saiu pela linha de fundo, teve um desvio. Escanteio. Né? O chutão pra frente, a saída, a ligação direta saindo da defesa não vale a pena. Esse lançamento pensado sim pode ajudar. O Emerson Carioca recuperou a posse de bola pro Gustavo. Manda pra dentro, olha o lance. Olha o Carlos Alberto, Emerson Carioca, o Remo chegando, limpou bem a jogada ainda. Ele preparou na rede pelo lado de fora. Que gol incrível. Feita com o Giovani, ele recebe. Tenta o cruzamento pra área pro Emerson Carioca. Sobra, tentou, vai pra cima da marcação. Toque pra trás, chega a zaga. Tentava o Emerson Carioca. Olha, se complica a zaga do Voltaço. O Emerson Carioca entrou cara a cara. Douglas Borges.
faz a defesa. Chega a primeira marcação do Galo, Djalma fez a metida, não há impedimento, entrou na área, Emerson Carioca bateu! Impressionante o que acontece no Mangueirão! Perdeu uma chance de ouro, foi o que consegue o arremesso de mão. Emerson Carioca com liberdade, será que ele tenta de novo? Tentou de longe, Edson soltou a sobra de quem é? Tentou com o Flamengo, pênalti! Fez boa jogada, que belo lance, entrou na área, cruzou, olha o Remo chegando, voltou essa bola para o Mário Sérgio, emendou, bate na trave, o Charles complementa a jogada. Yuri. Realmente talvez uma deslocada no adversário. Emerson Carioca tenta o lançamento para a velocidade do Gustavo Ramos. Se alcançar é perigo, alcançou. Está na sua primeira temporada com a camisa do Remo. Emerson Carioca matou esquisito, o torcedor não curtiu. Mas ele faz a jogada, passa do primeiro, passa do segundo. Tenta o toque mais à frente. De letra vai chegando o clube do Remo, cara a cara, aquele taquinho, a bola vai entrando cheio. O Remo. Cruzamento na área. Olha o Emerson! Área, Vinícius fica com a bola. Está jogando rápido com o Emerson. Carioca colocou na frente, deixou na saudade, partiu na velocidade do jeito que ele gosta. Já são três em cima dele. Ele estendeu a mão ali. Aos montes. Tem também aqui torcidas sempre prestigiando. Olha a bola aberta. Mas no próximo domingo vai estar no Mangueirão torcendo com o Leão Azul, né? O Wilson Pessoa. O André Melo também mandou mensagem pra gente, mandou foto mostrando que está assistindo. Pedro. Já encontra mais à frente Douglas Bacher. Vem o clube do Remo. Emerson Carioca tentou de longe, a bola quicou. O rebote ficou com a bola. Capitão do Luverdense, capitão do Remo. Emerson Carioca. Eles dizem, bom, a próxima finalização certa será gol. E o Remo chegou nisso, então, atenção. De primeira para o Yuri. Ele recebe de volta. Tem Giovani na direita. Prefere a inversão de jogada buscando Daniel Vansan na esquerda. E todo mundo vai sobrar com o Emerson Carioca. Marcação do Gabriel Honório para cima dele. Cruzamento para a área, desviou! Para tirar espaços, principalmente, dos meios de criação do Remo. E vem o Remo com o Emerson Carioca. Ronael. Os três jogos pelo Remo. A virada para o Zotti, ajeitou com o peito, bonito. Emerson Carioca bateu para o... Emerson Carioca. Girou para cima da marcação, girou legal, Emerson Carioca. Prendeu. Cada defeito do Carlos Alberto, passou de novo, deixou para o Emerson Carioca. Vai entrar o Danilo Bala. Ele vai para cima da marcação, no mano a mano, puxou para a perna direita, bateu, carimbou a zaga, olha só, para fora! Yuri. Emerson Carioca, Carlos Alberto. Emerson Carioca, olha a abertura. Vem Ramires. Torcedor que é pressa, passou o Daniel Vansan, que recebeu o Emerson Carioca, colocou a frente, passou o primeiro, passou o segundo, chutou em cima do Bacher, dá até uma brecada. Encontra Emerson Carioca pelo meio, tenta servir Gustavo Ramos, a bola é forte, mas vai alcançar o atacante. Remo está conseguindo um grande resultado esse empate contra o Juventude, depois de ter estreado com vitória. Aí chegando a 4 pontos, Emerson Carioca. Leão, a arbitragem não puniu até agora. Então ele está usando o que ele tem de artifício. Emerson Carioca. Mas o próprio Remo já mudou o posicionamento dos seus jogadores de ataque. Nesse momento o Remo é todo coração. Olha o Emerson Carioca. Já deixou 3 aí na saudade. Não trouxe um guarda-chuva, uma sombrinha. Arrumou um pedacinho da matriz das cabines de rádio e TV para poder se proteger da chuva aqui em Tomos, Minas Gerais. Douglas Parque, Danilo Bala. Ele contra o Wagner, linha de fundo, conseguiu o cruzamento, desvio de cabeça do Emerson Carioca. Tentava um toque de efeito, o jogador que era o Lesley acabou perdendo, vem com o clube do Remo, tenta o chute. Vem com os apelidos, né? Pois é. Vem Remo, vem contra-ataque, vem Emerson Carioca. Abre na direita com o... Vai entrar uma tracotara já no Atlético. Se apresenta, Douglas Bacher também. Lança.
lançamento da frente para Emerson Carioca. Ele tem o domínio, faz o giro. A marcação é forte para cima dele. Vai ficar com o mesmo número de pontos, mas ele tem desvantagem 6-4. Vem Ronael, vem Remo. Lançamento em direção à área. Emerson Carioca. Esse domínio. Abriu. Afastou a zaga, mas a sobra ainda é do Remo. Giovani tenta o lançamento. Lançou errado. Emerson Carioca. Sendo bastante criticado. Hoje faz uma boa apresentação. Foi saber que o homem estava chegando, né? Já botou a pele virada. Olha o Gustavo no meio do caminho recuperando. Emerson Carioca. Vamos, Thiago. É uma regra que parece que não muda tanto, mas muda sim. Muda a seta de bola das equipes.